Muito boa noite, amigos. Está começando o programa Papo Reto, né? Como eu divulguei aí nas redes sociais, hoje está aqui comigo o vereador Paulo Coitinho, né? Então, hoje ele vai estar aqui batendo um papo, falando um pouquinho das emendas, né? Uh, também falando um pouquinho dos repasses. Uh, tem várias coisas. Falar um pouquinho de carnaval, vamos tirar algumas dúvidas aí da população. Então, vai ter vários temas hoje aqui que ele vai estar passando para a gente. Então, vamos dar boa noite para ele. Boa noite, vereador. Bem-vindo. Muito obrigado, Cris. Muito boa noite a ti a todos os telespectadores. Sempre uma alegria muito grande retornar aos estúdios da TVC. Podemos falar um pouquinho, conversar um pouquinho sobre o nosso trabalho no Poder Legislativo. E muito bom poder estar trocando essa ideia e passando as informações à comunidade pelotense. Isso aí, né? Fazia tempo que não vinha aqui no programa. Fazia horinhas, né? É, vem aqui na casa, né? Mas em outros programas aqui, aqui comigo fazia tempo, né? Que é eu verdade. não trazer o vereador para a gente bater um papo aqui, deixar a população uh, por dentro, né? Dos acontecimentos, né, vereador, que todos os dias tem uma novidade nova aqui na nossa cidade, né? É verdade. Uh, Pelotas, uh, eu sempre faço uma referência. Nós somos uma cidade polo da região sul. Nela passa na parte, não digo central, mas ao lado, pela BR-116, é a porta do Mercosul, começando por Jaguarão né, e vai Brasil afora. E a nossa região aqui, Pelotas, torna referência no atendimento à saúde, atendimento de faculdades, pelos quartéis, enfim. Então, muitas pessoas passam por Pelotas. Muitas acabam residindo por aqui, que se acabam se familiarizando com Pelotas, se adaptando com Pelotas, com o nosso povo, isso é muito bom. Não é sempre é muito bom que pessoas que passam por aqui, que deixam seu carinho e, e outras acabam permanecendo por aqui. Eu adotei Pelotas desde do, em 1994, quando vim morar aqui. Já estou aqui há 30 anos, tenho um carinho muito grande por essa cidade, onde hoje, hoje, tenho a honra de ser um dos 21 vereadores que estão no exercício do mandato. Portanto, tenho esse carinho por Pelotas, pela comunidade pelotense, na região urbana, na região da colônia sempre é muito bom é, estar nos comunicando e trocando essa experiência com as pessoas que estão nos assistindo nesse momento através da nossa querida TVC. Isso aí, né? E já vamos começar a falar um pouquinho lá da Câmara de Vereadores, né? Vereador, uh, conta pra gente, né? O pessoal que está em casa, como é que está o andamento lá? Como é que foi feito? Uh, teve várias emendas esse ano, tanto para o Carnaval, para a Saúde, então teve muitos acontecimentos lá na Câmara de Vereadores, né? Então, eu queria que falasse um pouquinho, teve a parte de esporte, então eu queria que contasse um pouquinho, né? Como é que tá? Acho que podemos começar com a saúde, né? Que é uma sim, coisa que eu acho que claro, é de extrema claro, importância, né, claro para toda a população, para todos, para nós mesmos, porque todos precisam de saúde, né? Uma saúde de qualidade. E eu acho que esse dinheiro que veio para os hospitais uh, vai ser muito bem utilizado, né, vereador? Esperamos, né? Nós estamos. Aliás, nessa legislatura, nós criamos emendas impositivas. É o que dá o direito e prerrogativa de cada vereador e cada vereadora poder alocar os recursos nos hospitais ou projetos que eles entendem que seja de benefício para a cidade. Emenda impositiva, nós temos 0,6% do orçamento eh, que nós possamos indicar. Eu indiquei para os três hospitais da cidade: para a Beneficência, para o HU e para a Santa Casa. Então. Dos 0,6% de montante, aproximadamente mais de 350 mil reais, 50% obrigatoriamente é para os hospitais. Então, a gente fez isso. Alocamos recursos para os hospitais, mandamos dinheiro também para, para a UPA, mas alguma coisa que ainda sobrou desse restante nós estamos alocando na UBS ali do Fátima. É importante ter essa prerrogativa de indicar recursos, porque antigamente não tinha isso. Os recursos ou as políticas públicas era apenas do governo. No caso, hoje a prefeita Paula que determinava para onde iam os recursos. Com essa prerrogativa de 13 meses de positiva, que juridicamente são legalizadas e é, e é composta em pelotas, nós indicamos valores e cobramos, fiscalizamos para que esse recurso chegue na ponta para quem tanto precisa. Além disso, Cris, a Comissão de Saúde é uma comissão que trabalha muito. Fiscalizando, cobrando, nós realizamos audiências públicas com a presença da secretária Roberta, onde a gente cobra atendimento nos UBS, na UPA, no PS. Né? Agora a gente está enfrentando, uh, nos próximos dias, já está sendo instaurada em Pelotas uma CPI para tratar da questão do, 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 do PS. É, supostamente, existem indícios fortes de desvio de dinheiro. A gente vai querer saber o que, que aconteceu de fato. Punir quem tem que se punir, absolver quem tem que se absolver. Só isso quem vai dizer não sou eu. Vai ser as apurações, as convocações das pessoas envolvidas que serão chamadas na Câmara para depor. Além disso, nós temos ainda as emendas dos deputados. Eu trouxe agora recentemente 600 mil reais através do gabinete da de deputada Ana Ortiz, sendo 200 para cada hospital os, os, os referências, que não é só de Pelotas, a referência é para a região sul: Hospital Beneficência, Hospital São Francisco, HU e a Santa Casa de Misericórdia. Serão mais de 200 mil reais para cada unidade dessas de saúde para o atendimento. Eu falo de referência porque Pelotas, sendo uma região, uma cidade polo na região, acaba as, as, as cidades menores, Canguçu, Morredondo, eh, São Lourenço, Piratini, Pinheiro Machado, outras, acabam sendo que as pessoas venham de lá para cá, porque o atendimento aqui é mais apropriado. Sim. Né? Hoje a gente referência aproximadamente 700 a 800 mil pessoas, o atendimento de Pelotas. Às vezes a gente vai no PS, reclama, vai na UPA, principalmente no PS. Estava lotado o PS. Tinha 50 ambulâncias na frente. Mas é verdade, não são todas pessoas daqui. São pessoas que têm suas enfermidades na região sul, acabam Sim. adentrando ao nosso PS para ser atendido. E Pelotas tem, sido, tem, tem feito isso. Agora, nessa semana, a gente quer entregar então essas emendas que esse recurso seja cadastrado junto ao Ministério da Saúde para que tão logo o Governo Federal possa é, autorizar o repasse e que possa chegar em boa hora aos hospitais que os atendimentos possam melhorar cada vez mais para as pessoas que tanto precisam. Eu estive internado recentemente quando tive um AVC isquêmico e quando a gente está na situação no hospital a gente dá valor, né? Parece é que nada acontece que quando vê no outro não é comigo está tudo bem e não é assim. Aí tu vê a deficiência da máquina que precisa de ultrassom, que precisa de outro tipo de ferramenta e que tem que estar em funcionamento. Aí que bate o pavor. Então, nós continuaremos trabalhando, seguirei trabalhando em prol da saúde, porque eu acho que é muito importante defender a saúde de qualidade para as pessoas que tanto precisam em nossa cidade. É verdade, com certeza concordo, né, vereador? Porque, como eu disse, né, a saúde é o mais importante para toda a população, porque sem a saúde a gente não é nada, né? E nesse momento, realmente, que de necessidade, que a gente consegue avaliar, né? fazer uma avaliação realmente com, com as necessidades que os hospitais estão tendo. Né? E a gente percebe realmente que, muitas vezes, uh, os hospitais estão cheios, mas de pessoas de outras cidades que têm que vir para cá, porque na sua cidade não tem. Muitas vezes, do Capão do Leão, o pessoal exato, vem para cá. Exato porque não tem não tem o que fazer né então é bem difícil a gente sabe então tem que ter todo esse cuidado né e realmente tem que sempre melhorar né sempre dá a ideia melhorar é essa um né, pouco, Cris, né? Na, na condição de vereador e, e prerrogativa que temos de indicar de ajudar de colaborar de correr atrás de recursos e a Porto Alegre e a Brasília nós precisamos continuar fazendo isso e cobrando insistindo batendo na porta dos deputados federais principalmente aqueles que têm um, um, um volume maior de emendas para que chegue aqui na nossa cidade. Tem chegado recurso aqui de vários deputados, independentemente das bandeiras partidárias. Eu acho que acima de tudo a bandeira principal é a saúde, como tu falasse. Não adianta ter a, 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 e tem que ter a educação, a segurança, mas não tem saúde, Sim. se não tem saúde a pessoa não consegue desenvolver as suas atividades, né, pleno. Então é por isso que a gente continua trabalhando e vamos trabalhar bastante enquanto tivermos a condição de vereador para que possamos alocar mais recursos a Pelotas, trazendo um pouco mais de qualidade para quem tanto precisa, quando estiver enfermo. Verdade. Outra coisa importante, vereador, que até essa pauta eu não perguntei, mas tenho certeza que deve estar por dentro também, é a função das escolas. Não sei se tem chegado alguma coisa na Câmara, mas que as escolas estão tendo bastante dificuldade com falta de professores que tem muitos professores afastados e nós recém começou o ano letivo, né, vereador? E a gente já tem acompanhado que muitas escolas estão mandando, principalmente as crianças menores, né, que tem que ter um responsável para levar ou buscar que estão tendo essa dificuldade de manter as crianças na escola por falta de professores. Sabe nos dizer, não sei se já, já entrou em pauta na Câmara, se eles já estão tentando resolver essa parte da educação, como é que está funcionando, se o governo já está se movimentando? Sabe, Cris, que eu sou o, vereador, o único vereador do Cidadania, portanto, eu tenho assento permanente nos quatro anos de vereador na Comissão de Educação. Olha então, aí. todas as reuniões eu discuto. Cobra da secretaria, mas tem algumas questões que tem que levar em consideração. Aqui que eu vou, vou falar para vocês é, um, é algo que aconteceu recentemente e que até hoje tem reflexo. Nós tivemos um processo de pandemia, onde a imunidade das pessoas ficaram muito tempo afastada das atividades do dia a dia acabaram baixando. Então, muitas pessoas estão doentes, estão adoecendo, entre elas. Professores e professoras que são seres humanos e têm o direito de adoecer. Acabam entrando licença médica, uns por 15 dias, outros acabam se encostando. A lei de responsabilidade fiscal ela é muito dura e cobra. Ah, Para preencher uma vaga, ou é por afastamento, ou é por aposentadoria, ou alguém que se demitiu, que saiu, pediu exoneração. Então, esse trâmite demora um pouco até se ajustar. Nós votamos na Câmara, o ano passado, contratações. Então, cada vez que tem a necessidade e o tempo, que não tem como esperar, se contrata a pessoa. Mas esse processo demora um pouco. Demora um pouco. Por tudo isso que acaba quem pagando a conta? As escolas. Principalmente a escola de educação infantil. É? Nós, da Câmara, o ano passado, repassamos um recurso especial para aquisição de vagas na rede particular. Que a prefeitura possa comprar vaga e colocar as crianças que tanto precisam lá. O pai quer trabalhar, a mãe quer trabalhar, não tem que deixar a criança. Poderiam deixar nessas vagas que são vagas contratadas com o dinheiro que nós repassamos da Câmara. Não tivemos todo o êxito que nós gostaríamos. Nem todas as escolas acabaram se adaptando ou se colocaram à disposição ou se tiveram interesse. Muitas delas por não ter as condições jurídicas constituídas, muitas delas por já estar com as suas escolas, as vagas preenchidas. Mas a gente continua trabalhando nesse sentido. Me preocupa muito quando um pai ou uma mãe. É, tem a oportunidade de trabalhar não tem de deixar seu filho e a gente sabe que o, quem é pai de verdade é mãe de verdade se preocupa com seu filho eu os meus dois meu casal de filhos foram para a escolinha muito cedo graças a Deus nós tínhamos as, as condições na época de colocar eles nas escolas nas escolinhas em particular foi muito bom porque a criança pega a base inicial né e outra coisa seguinte também até a própria imunidade da pessoa do ser da criança na própria convivência com outras crianças, né, no, no pé no chão, correndo, tocando, vai pegando resistência para o organismo e futuramente não terão as mesmas doenças que muitos aqueles que não tiveram essa convivência. Essa convivência é importante na criação da pessoa. Né? Então é, é uma preocupação que a gente tem constante que a gente possa ajudar a prefeitura e temos tentado fazer isso, cobrando, fiscalizando, insistindo para que possa acelerar o processo de contratação. Como tudo na vida. E no serviço público é pior ainda, a burocracia muitas vezes nos impede de avançar mais rápido. Que as contratações aconteçam mais rápido. Que as, as, as onerações, que por hora aconteçam e, e que isso é normal em qualquer circunstância, possam tramitar mais rápido, para que o chamamento de pessoas, de servidores, possa ser logo. Recentemente, mais uma leva de professoras foi chamada para a educação infantil. Então, estamos aguardando agora que essas pessoas possam estar assumindo seus cargos ver o que está faltando ainda, apertar o Poder Executivo. Apertar é cobrar, insistir, dizer, olha, não se apresentou a Dona Maria, a professora Maria não veio, o professor João não quis, chame o segundo. Mas tudo isso tem tempo, tem prazo, tem prazo de recurso, tem várias ferramentas que acabam engessando um pouco esse processo, que não depende apenas da boa vontade do Poder Legislativo, Câmara, e do Poder Legislativo Executivo, que é a Prefeitura. Mas continuaremos sempre lutando para que essas vagas sejam preenchidas e amenizar essa falta de professores na rede municipal de ensino. Muito bom, né? Porque eu acho essas essas pautas assim, né, vereador? Importante a população estar por dentro, né? Porque a gente Escuta as reclamações e aí tem que repassar né, a informação. Então, hoje estamos aqui com o vereador repassando todas as informações para o pessoal que está em casa, né? Ficar bem ciente, né, vereador, que as coisas têm todo um trâmite. A gente entende que as coisas não são emergenciais para ser resolvidas, né? É verdade. Mas que as coisas estão sendo feitas. Porque muitas vezes os pais não têm também paciência, né? A gente tem que entender também que às vezes há, acontece isso e o tempo, né? Os professores se afastam e não tem o que fazer. Até vir outro, conseguir demora. colocar no lugar. Tem demora. todo um trâmite, toda uma burocracia é. É que é, tem sim. que ser feita, né? Então, a gente entende, claro, com certeza, mas muitas vezes a população não entende. Então. É. Por isso que é bom repassar, falar e explicar, né? Que tem que tem essa espera realmente. Não é uma coisa que no momento já cons se consegue. Uma, das, quest uma né? das questões que a gente acaba recebendo diariamente é o pedido de ajuda para vagas nas escolas infantis. Meu filho precisa ir para uma creche. Eu preciso que tu mas fez a questão fez, mas ficou em oitavo lugar. Não tem o que fazer, porque o Ministério Público acompanha esse processo. Mas há necessidade, é, a família que precisa para trabalhar, que tem, né, que precisa, que essa criança tem que estar numa escola. O que a gente recomenda? Vai à Defensoria Pública e encaminha o processo. Se o juiz dizer que dá para. Olha, é necessária a vaga. E aí a escola pode abrir essa vaga. Mas aí tem que ter um parecer jurídico, constituído pelo, pelo juiz. Ele que vai dar o despacho. Porque aí é possível que essa vaga ex, ex, seja é, existente e contemple essa família. Porque também tem essa regra, né? Tem, Sim. tem espaço. Tem a, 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 dentro da escola tem que ter aquilo que, que é preciso, tem que ter, se for berçar, tem que ter berço, né? tem que ter as ferramentas principais para que essa criança possa ter aula. Então, até isso, o tamanho da escola, quantos professores tem, uh, tem que se levar em consideração para que a escola possa abrir e ampliar as vagas. Então, muitas vezes acaba não acontecendo. Não é falta de vontade do poder legislativo e executivo. A legislação também, muitas vezes, impede que as escolas. Possam colocar mais gente do que espaço permitido. Né? Antigamente, tinha escolinha que era rotada, era com muita criancinha. Sim, hoje Acabava em dia, dando tem problema. Limite, né? Hoje tem limite e é acompanhada pelo Ministério Público. Então, não é tão fácil, às vezes, como a gente possa imaginar que seja. Vereador, na área da educação uh, também, né? Uh, hoje em dia, a gente tem que ter adapta adaptação. E aceitação né, de crianças também com algum tipo, vamos botar de deficiência, né, que seja especial em algum setor né, da sua saúde. Uh, na rede municipal já está tendo uh, o acompanhamento uh, que, que necessita, porque muitas, muitas vezes a criança necessita ter uma pessoa durante aquele período de aula acompanhando, não somente o professor. né? Uh, na rede municipal agora, eu faço essa pergunta porque uma mãe me perguntou isso por ter uma criança que necessita de acompanhamento na escola, né? Sim. Se a rede municipal já tem esse auxílio ou se tem que entrar judicialmente para conseguir ter esse acompanhante? Não tem, claro que não é o suficiente daquilo que eu falei, que a gente gostaria que é o real quadro de necessidade. Uh, Pelotas é uma das cidades pioneiras no Brasil que criou um centro do autista. Uhum. Falo aqui porque essa pauta me sensibiliza bastante. Eu tenho um sobrinho afilhado que é autista e, e não é fácil, né? Hoje nós temos nesse centro aproximadamente 550 crianças matriculadas estão lá em atendimento. A ideia é chegar a 600, mas para isso precisa sempre ampliar o quadro de servidores, que não é tão fácil como eu falei assim. Uh, as escolas acompanham tem crianças autistas na sala de aula que precisam desse acompanhamento especial. Né? Porque a gente sabe que a criança a autista é uma criança que precisa de uma atenção mais especial. Tem aquelas crianças que são autistas, que são mais severo, coisa, né? outras não são tanto. Uns precisam de uma maneira, outros precisam de outra, e vai se adaptando. Então, o Poder Executivo tem trabalhado nesse sentido, nós temos cobrado também e Eu sou autor de um projeto de lei agora, por exemplo, que autoriza o município que as escolas que têm as sirenes, aquelas mais... Gritantes, aquelas mais hum. severas que doem no vidinho, seja substituída. Tire essa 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 serene e coloque musical, um acorde musical, mais tranquilo, porque a criança ela é muito sensível ao autista. Muito se assustam. M mesmo. Se assustam muito, claro. Esse debate, enfim. Então o projeto está tramitando, já está nas comissões, a gente espera aprovar. Então logo o município começa a faz, que faça a substituição desses sinais sonoros por um toque mais agradável, o tom, né? Seja um tom mais musical que não seja tão agravante para as crianças que precisam desse lado diferenciado do poder público. Olha aí, então mais uma explicação aqui do vereador, né? Na parte né das crianças que precisam de auxílio, né? De acompanhamento na escola, na sala de aula e muitas vezes também tem as crianças que têm que são cadeirantes, né, vereador? Uh, que às vezes uh, não têm Uh, acessibilidade, né? É. Não, a escola não tem acessibilidade, uh, ou não tem como aquela criança conseguir circular dentro da escola, até tem acessibilidade para entrar na escola. Mas no interno da escola não tem. A gente sabe que muitas escolas ainda não estão aptas a receber esse tipo de criança, né? Então, muitas vezes a gente fica em dúvida, né? Quando uma Sim. pessoa pergunta para a gente, tá? Mas o uh, meu filho vai conseguir estudar? Meu filho vai conseguir entrar naquela escola? Então tem essa parte também, né? Uh, eu não sei como é que está sendo cuidado. Uh, não sei se sabe nos dizer, vereador, essa parte das crianças que têm deficiência que precisam de cadeira de roda, né? Que são deficientes físicos, no caso, né? É verdade. A maioria das escolas, para o aluno chegar na sala, já tem acessibilidade. O que precisa mais e as melhorias são crescentes, porque cada ano a Secretaria tem esse olhar e tem ajudado a pais e mães a melhorar essa acessibilidade. Com melhorias em rebaixamento de calçadas, rampas, não é? Com cadeiras de roda, enfim, isso tem melhorado, mas precisa melhorar muito ainda, é verdade, precisa melhorar. Nós também, através da Comissão de saúde, de Educação e Saúde, temos tratado disso, com a secretária Roberta, que nos dá os caminhos, e a secretária Adriane, que nós temos, insistentemente, também cobrado, fiscalizado, solicitando que essas melhorias aconteçam, porque só quem tem uma criança especial ou deficiente sabe das grandes dificuldades que é. Nós tivemos um problema lá na praia, numa escola, inclusive com ônibus, que a empresa não queria passar onde teria que passar para pegar essa criança e cadeirante E foi uma luta, nós construímos uma conversa com o secretário de trânsito, o secretário Flávio, que teve a sensibilidade, falou com o consórcio e hoje o ônibus passa mais de um ano e a criança está contemplada. Claro que são, a gente sabe que é um número menor das crianças com deficiência na rede, mas elas precisam ter esse olhar diferenciado, especial, Sim. porque são um ser humano, é um ser humano, ela não pediu para estar assim. Né? Ela está ali nessa condição e precisa ter um olhar diferenciado, esse olhar que possa colaborar com ela. que, né, que eu Não sei se a palavra, o adjetivo correto é o sofrimento, mas que ela tenha amenizado essa deficiência, que por hora é, das dificuldades de adentrar um ônibus, o próprio ônibus, a caminhonete que vai buscar o micro-ônibus do município, por exemplo, que tem a rampa a mecânica para puxar a cadeira, enfim. Esse é um olhar que a gente precisa ter constante. Temos tendo o nosso mandato, discutindo com o poder público e cobrando das empresas né, e das escolas também, porque não? Quando a real necessidade do quadro, recorra à Secretaria de Educação para fazer essas obras que se faz necessário para contemplar essas pessoas que precisam no dia a dia, tendo sim as suas dificuldades de logística, de andar, de caminhar, enfim. Então, estamos atentos e seguiremos firmes cobrando do poder executivo. Muito, coisa boa né vereadora é, a gente fica muito feliz eu tenho certeza que o pessoal que está em casa as pessoas que me fizeram essas perguntas especialmente né tão muito felizes em terem essa resposta que tá tendo esse cuidado né realmente tá se tentando melhorar cada dia mais né porque é importante realmente né todas as crianças têm o direito de estar tá na escola de aprender e ter uma vida melhor, né? Tentar viver um pouco melhor, né? Porque Com certeza. tendo aquela acessibilidade, tendo aquele ônibus que possa pegar em casa, largar na escola. Então, a facilidade até mesmo muitas vezes nem é só para ir para a escola, mas tem um médico, tem uh, alguma coisa, alguma necessidade, tem que pegar algum remédio, muitas vezes a é família, né, tem que levar a pessoa junto, a criança, porque não tem com quem deixar e às vezes necessita realmente daquele transporte, daquele ônibus. Então, realmente, estão de parabéns quando estão resolvendo, né, vereador? É verdade. Então, isso é essencial realmente. Pessoal, antes da gente ir para a próxima pauta, né, a gente vai fazer um rapidinho intervalinho e já retornamos. Seja bem-vindo à Blé Exótica, onde o seu estilo ganha vida. Descubra armações deslumbrantes de marcas como Vogue, Havaianas, Mascada, Rigru e muitas outras. E além disso, mergulhe em nossa coleção de óculos solares, joias e relógios que refletem a sua personalidade única. Adoce seu dia com nosso cafezinho especial, tornando sua visita ainda mais acolhedora. Estamos estrategicamente situados no coração da cidade, na Rua Voluntários da Pátria 1127A, em frente ao Sindicato do Comércio de Pelotas. Quer espelhar o seu celular e não sabe como? Nós explicamos. Abra o seu Facebook. Pesquise TVC Pelotas. Clique para acessar o canal. Escolha o vídeo e abra para visualizar. Toque uma vez sobre o vídeo. Toque uma vez nos três pontos abaixo. Escolha uma opção. Selecione o nome da sua smart TV. Lembre-se: a TV e o celular devem estar na mesma rede Wi-Fi. Tudo prontinho agora, você já pode acompanhar a nossa programação na sua Smart TV. TVC Pelotas aqui se faz TV de verdade. Precisando de peças e acessórios para o seu carro, conte com o Hotelmo. Aqui tem de tudo, inclusive latarias, faróis e mecânica em geral. Aceitamos todos os cartões de crédito e débito. Hotel Alto Peças. Há 35 anos no mercado, buscando sempre oferecer o melhor atendimento e os menores preços. Venha nos visitar na Avenida Salgado Filho, 413, Fone 3223, 1088, WhatsApp 984039740. Memorial Pet São Francisco Com despedida, cremação e enterro No dia em que o seu pet partir Troque a dor pelas lembranças Por isso, neste momento preste a última homenagem A quem só te deu amor Planos preventivos em até 24 vezes Memorial Pet São Francisco Seu melhor amigo Na despedida do seu pet Atendendo todas o Nassau Rua General Teles 963 em Pelotas WhatsApp 984450095 Clínico. Terapia de abordagem direta ao inconsciente. Tratamento para depressão, ansiedade, fobia, síndrome do pânico, obesidade, traumas por relacionamento, traumas de infância e outros transtornos com fundo no emocional. Informações e agendamentos pelo Atis 53991 111020. Hipnose Clínica. Ajudando você a viver com alegria. Clínica Psicológica Doutora Flávia Rochefort. Formada há mais de 20 anos, Flávia atende criança, adolescente e adultos. Atendimentos online e presenciais. Agendamento com hora marcada. Particular e convênio. Marque sua consulta. 53984168446. Olha aí, já estamos de volta. Nós tava aqui num baita bate-papo, né? Nem tava cuidando aqui, gente. Mas agora a gente vai falar uma coisa, né? Que o pessoal de casa, né, vereador, tá muito curioso. Tem falado bastante, principalmente nas redes sociais, né, vereador? Que é o Carnaval Pelotense, que é uma coisa que uh, tá deixando, como eu digo, os carnavalescos, muitos deles de cabelo em pé, que nem eu uso ditado, porque Uh, muitos querem o Carnaval e estão preocupados, né, que ele possa não sair, né, vereador. Então, o que, que pode nos contar, né? O que está que acontecendo? Por que teve que trocar, né, de data novamente, mais para o meio de abril? O Carnaval é a maior festa popular de Pelotas, de participação pública, de pessoas que Vão na passarela ver as entidades que desfilam no carnaval, que saem do bloco burlesco, nas bandas, nas escolas, mirins, enfim. Vou fazer um, um retrocesso um pouquinho para poder chegar nos dias atuais. O ano passado, no carnaval que teve, a ACCAP, a Associação das Entidades Carnavalescas, teve alguns desacertos na prestação de contas. Precisava ser ajustado. Então, demorou um pouco mais para esse justo acontecer. Bom, ele foi aprovado com ressalvas, ainda ficou uma pequena dívida para a UECAD, que é o responsável pela parte musical. O que aconteceu? Bom, uma primeira data foi pensada, que seria para o mês de março, não, não ocorreu porque a prefeitura, nos repasses que tinha que se fazer, e no acordo que propôs para a Secap. Não teve aceite. As entidades não aceitaram porque a última parcela seria repassada após o carnaval. Então, entendeu-se que não. Bom, então, a prefeita fez uma contraproposta. Estou te falando isso com muita autoridade e autonomia de falar porque eu participei de todas as etapas. sim Eu sou presidente da Frente Parlamentar em Defesa da Tradição, da Cultura e Festas Populares de Pelotas. Nós fomos à prefeita e dissemos a prefeita, prefeita, da maneira que a senhora quer, não vai ter como ser. Precisamos de outra proposta. Bom... Aí ela apresentou o seguinte, que nessa terça, amanhã, amanhã, ela faz um repasse de 500 mil reais para as entidades, para a SECAP, que vai distribuir para as entidades, para, também para a contratação de sonorização, de infraestrutura, de repasse que se for necessário. E a outra segunda parte de aproximadamente cento e poucos mil, quase 200 mil reais, seria em 12 de abril. As entidades aceitaram o repasse de amanhã de 500 e também do dia 12. Só não aceitaram fazer o carnaval antes de ter todo o recurso. Então, o que as entidades falaram em ACCAP? Para nós termos a certeza, o carnaval será 19, 20 e 21 de abril. Por isso está acontecendo o um atraso. Vai retrasar por mais de uma semana. As entidades querem ter a certeza que vão receber o recurso para poder pagar os fornecedores. O carnaval é uma cadeia produtiva importante, porque aqui envolve uh, o, o costureiro... Envolve a, a loja que vende tecido, envolve a contratação de carros alegóricos, ou seja, um caminhão, um chassi, envolve a bateria, envolve aqueles que fazem. É, o, não é, o, o intérprete, né, que tem que fazer e levar o som à passarela. Então, envolve muitas pessoas ao seu entorno. É toda uma rede. Né? Toda uma rede. Então, para ter a, a, essa garantia jurídica e financeira, optou-se para fazer o carnaval de fato depois do dia 12, onde todos já receberam e onde todos vão pagar as entidades vão pagar e a Secap vai pagar os contratados do carnaval. Eu sou defensor do carnaval. Gostaria que o carnaval fosse nas datas do carnaval nacional, uma semana depois, pode acontecer, não tem problema. Não está acontecendo nos últimos tempos porque o carnaval em Pelotas ele não é pleno ou a pleno com a Secretaria de Cultura. A Secretaria de Cultura tem uma parceria, um termo de parceria com a Secap, ela executa, na verdade. Com a Secretaria repassando os valores. Por quê? Porque a SECAP é a Associação das Entidades Carnavalescas. É com a participação dos carnavalescos, das entidades, com as escolas e com os blocos que construem o carnaval. O futuro vai ser assim? Não sei, a gente não sabe. Mas até aqui está sendo assim. Foi aprovada as contas com ressalva. Aguardamos agora é, que o carnaval aconteça, e está confirmado acontecer no mês de abril, mesmo já sendo o mês de outono. A gente sabe que outono é mais frio. Que tem dias que chove, que tem garoa, mas é o que vai acontecer. Esperamos que amanhã, portanto, o repasse seja feito. E no dia 12 de abril, seja a segunda parcela do repasse. E aí teremos um carnaval, que se Deus quiser, um carnaval com não do tamanho que Pelotas merece, mas um carnaval que venha tentar resgatar aquilo que Pelotas já foi. Um dos principais carnavais do país. Tu participasse, Cris, com o Paulo, uh, com a TV. Quando a gente fez aqui a, a apresentação das candidatas da corte hétero e a corte chamada corte da diversidade. Depois participaram do desfile. Foi maravilhoso. Foi o carnaval no público lá do mercado tinha mais de 10 mil pessoas ao entorno. E foi muito lindo. Pelotense gosta do carnaval. O carnaval está no nosso DNA de formação. Ele chega há mais de 100 anos pelas charqueadas. O carnaval que chega tem um movimento afrodescendente que veio para cá e que hoje. Faz parte do nosso DNA de formação nos mais variados rincões do nosso município. É verdade, né, vereador? O carnaval, eu sempre digo, uh, movimenta toda a cidade, né, vereador? Uh, como falou, uh, vem desde a costureira, né, a loja que fornece o material. Então, mexe também com a economia da cidade. Muito, é importante, muito, né? Muito. É importante a gente. Com hotel, rede hoteleira. Sim, eu comentei no outro programa, no... que é de empreendedores, a gente falou sobre isso porque, porque a gente estava trazendo as entidades carnavalescas e a gente estava comentando sobre isso. Que o carnaval consegue movimentar desde o pipoqueiro. Todo... Até... Ah, sem falar nisso, né, Cris? Se tu, na passarela do samba, vocês vão ver lá a quantidade de pessoas que estão comercializando em entorno. É a pipoca, é o algodão doce, a é o água. churros, é o pastel, é a água, o churrasquinho. Isso é o que, que, que no dia a dia, principalmente para pai de família e mãe de família, que dá o seu sustento. Então, o carnaval são três dias muito intenso e essa, essa questão da economia, com certeza o carnaval contribui muito para auxiliar as pessoas que tanto precisam que acabam é, sobrevivendo daquilo que vendem. O carnaval é importante e não vai acabar em nossa cidade. Com certeza, né? Toda a economia da cidade uh, espera por isso, né? Com certeza. E a gente até tinha conversado com o Edson, né? Uh, sobre isso. Presidente da Secap, é isso, planeta. Presidente da Secap, por causa uh, para saber, né? Que a gente queria também divulgar aqui como é que estava sendo feito, né? As seleções, o pessoal as inscrições, né? para essa parte do pessoal que quisesse trabalhar em torno do carnaval lá na, em torno da passa, da passarela, né? Porque a gente sabe da necessidade que as pessoas têm que contam às vezes o ano inteiro com aquele momento. É verdade. Para conseguir ter uma renda extra, né? Para conseguir não com aquele dinheiro que vai ser o que eu vou ter que para comprar determinadas coisas. Então as pessoas às vezes estão contando com aquele momento. E Nós aí... temos hoje além da prefeitura do aporte da prefeitura, nós temos um recurso deputado Daniel TV de 80 mil reais para a Secap, tem um recurso da Câmara Municipal que a gente vai fazer uma antecipação do o décimo e um termo de convênio com a Secap para ajudar com mais uma parte e tem também do edital do Estado do Procultura, que vai chegar mais um recurso, totalizando aproximadamente 700 mil reais que vai ser o valor disponível para executarmos o Carnaval. Espero que o tempo colabore, que as entidades façam uma linda apresentação que quem vai na passarela quer ver o bonito e nós temos muita gente boa fazendo carnaval em Pelotas. Com certeza, né? Esperamos que o carnaval consiga voltar a ser aquele carnaval das antigas, né, vereador? Que o povo conseguia ir para um lá. Os melhores do ser... Brasil, né? É verdade, uh, se divertir, porque a gente sabe que ultimamente os carnavais o pessoal tem se queixado um pouco. A gente sabe da situação, mas se a gente, cons... se a nossa cidade, né, se os carnavalescos, toda a população se unir Consegue voltar a ter um carnaval como era nos antigos tempos, eu digo, né? É verdade. Porque. A gente sabe que há dificuldade realmente, que esse ano já vai diminuir, já vai ser só três escolas, já vai É uma dificuldade maior, né, vereador? Que não é todos que conseguem né, uh, se movimentar para o Não, fazer um não é caramba, fácil colocar uma escola de... na passarela, é, né? É difícil, tem, tem a gente custo, sabe. E tem mais a questão do, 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 do ser humano das pessoas, né? Sim. Uma escola tem que chamar as pessoas, tem que convidar e tem que dar o um mínimo de infraestrutura. Mesmo Verdade. as pessoas colocando recurso do bolso não é o suficiente então é importante a, a, a participação do poder público porque ele ajuda a fomentar uma cadeia que produz muito impostos e recursos para as pessoas que precisam que através da comercialização de suas mercadorias o seu sustento no dia a dia com certeza e a gente espera né que o carnaval uh, seja como, uh, como antigamente autêntico né ficar uh, no mesmos padrões né que a população realmente vá lá que contribua, né? Porque também tem que ter os foliões, né? Porque é senão verdade. o carnaval não, não funciona, né, vereador? É não verdade. adianta estar uma escola muito bonita lá na passarela e o pessoal não ir lá prestigiar, não ir lá acompanhar. Então é um pedido, né, que a população uh, vá lá, participe, uh, pense um pouquinho. Ah, tá, tá fora de época, tá. Mas para o carnaval voltar tem que ser feito assim. Não né? pode apagar. É verdade. Tem se parar que se um manter, ano, é então, difícil de recomeçar. É, é. E esse ano tem um diferencial, uh, novamente, Cris. O carnaval vai ter o chamado ingresso social troca por quilo de alimento. Vai ter um, setor, aí, da passarela, vai ter um setor da passarela que tu vai poder trocar por quilo de alimento. Olha aí, coisa Não, é, boa. É verdade. Então, então, vai conseguir trazer aquelas é, pessoas com menos recursos. Com certeza, com certeza. Vai ter um, um olhar mais social. Esse material será repassado para as pessoas, para famílias carentes da nossa cidade que precisam dessa ajuda, principalmente nesses períodos que estamos vivenciando ainda, pós pandemia. Na pandemia, muitos arrecadou, muitas pessoas foram ajudadas, mas a gente precisa constantemente, porque as pessoas estão com fome, muitas estão com fome. É verdade. Então, precisa desse olhar diferenciado. E a SECAP, Secretaria de Cultura, Câmara de Vereadores através da nossa comissão quer ajudar nesse sentido para que o Carnaval exista de fato e possa colaborar amenizando a fome de tanto de quem tanto precisa que mora na periferia, principalmente nos bairros mais lojinhos do centro urbano de Pelotas. Fiquei muito feliz com essa notícia, vereador, porque foi uma das questões também que a gente conversou com o Edson lá no dia até da escolha. Sim. Da, da apresentação da corte na realidade das candidatas né a gente fez essa pergunta para ele se a população mais carente ia conseguir prestigiar o nosso carnaval porque há essa preocupação porque como a gente diz o carnaval é do povão. Vai poder participar diretamente, e indiretamente. Aqueles que têm um pouquinho mais vai o um quilo de alimento, vai ver o carnaval. E esse alimento serão repassado para as pessoas que e muito, que estão desempregados, que né? precisam se alimentar. Vai ajudar das duas maneiras, com né, certeza, vereador. Com, com certeza. Com certeza. Olha aí, gente. Então, mais uma explicação aqui, né, do vereador Paulo Coitinho, esclarecendo, né, a situação do nosso carnaval aqui em Pelotas e dando a certeza, né, que o pessoal pode ficar tranquilo que realmente vai sair o carnaval, né? Então o pessoal pode se tranquilizar, né, vereador, vai que o carnaval sair, vai, sair, sair. vai sair. Realmente que teve muita gente na internet, né, vereador. Que teve de fake news, Cris. É, falando que não ia ter mais carnaval, o carnaval tinha sido cancelado e as pessoas num burburinho, né? Então, tá aí os esclarecimentos para a população. Então, po podem acreditar que o carnaval vai sair, né? Um pouquinho mais tardio. Mas vai acontecer. Então, o pessoal que está aí preparando as fantasias, pode ir se preparando que vão conseguir. E samba se... no pé. É verdade. Que vão conseguir ter um carnaval, né? Pelotense tradicional, com certeza, porque eu sei que as escolas, as bandas, os blocos vão dar um show, né, vereador? É o que esperamos, né? É, é o esperamos que esperamos eles, eles, né? Esperamos, com com mas a gente tem certeza é que eles. Pelos sabe... ensaios que a gente tem participado em várias entidades, está tendo um carnaval, expectativa grande, e pessoas afinadinhas no samba. Pois e o é que me bom. chama a atenção, Cris, não sei se você observou aquele dia lá, ali no lado do mercado, menininhas, menininhos pequenininhos, né? sambando muito. Muito lindo isso. Então, isso mostra que o futuro do carnaval, que as gerações futuras estarão assegurando o carnaval. Ele não vai morrer, não vai se apagar. É Depende de nós, é claro, nós precisamos ajudar a colaborar cada ano que o carnaval aconteça e vai acontecer em 2024. Com certeza, eu sempre digo né, que as crianças, as menores, os pais têm que levar para eles conseguirem uh, entender e visualizar o que, que é o carnaval. Porque se eles não tiverem ali participando, né, vereador? É verdade. Uh, como que o nosso carnaval vai ter uma sequência? Porque quem, quem gosta, quem ama o carnaval, tem que amar desde bebê, eu digo, é. desde criança, é verdade. tem que estar tá ali fazendo o... O sangue ferver, que nem eu digo, porque é uma emoção tão grande, né, vereador. Então tem que ter aquela emoção já desde pequeno. Então os pais têm que levar as crianças, tem que participar. Não pode levar no dia das escolas uh, lá, né, que é de noite. Leva nos ensaios, mas uh, participa mais, né, vereador, porque é essa participação que faz o nosso carnaval vai garantir continuar. o futuro, né? É verdade, continuar é. e ter um futuro, né? Então isso que é importante, né, gente, a participação. Então Falamos mais um assunto aí, um esclarecimento, né, do Carnaval que o vereador já deixou aqui esclarecido, né, que eu acho um tema bem importante porque o pessoal estava com muitas dúvidas. Então ficou esclarecido, pessoal, pode ficar tranquilo, né. E agora eu queria que o vereador falasse um pouquinho, né, sobre aí que tem a comissão de esportes lá na Câmara de Vereadores, né, vereador. Ao qual faz parte, né? Sim, faz. E agora uh, aconteceu várias coisas na parte do esporte, né, vereador? Queria que contasse para a população, né? Porque tem muitas coisas, vereador, que às vezes acontecem na Câmara de Vereadores e a população muitas vezes nem Não, sabe, nem né? Nem sabendo, é verdade. Então, é importante a população estar tá por dentro, né? Eu sempre digo. Que nós aqui da TVC estamos sempre de portas abertas para mostrar, né, vereador, para a população tudo o que acontece, tudo que é de bom né, para a nossa cidade, a gente tem que estar tá aqui de portas abertas para mostrar. Então é importante o esporte, até mesmo porque o esporte muitas vezes evita de uma criança, do adolescente, às vezes ir para as drogas para outras coisas, né, vereadores? O então, esporte é a inclusão social, né? É, então, essa é a importância do esporte, né? Então, saber que a Câmara de Vereadores está preocupada, está com essa comissão envolvida. Então, eu quero que conte para a população como é que é esse projeto. Vereadora. Claro, é um prazer. Cris, uh, recentemente, recentemente antes de ontem, eu participei de um evento no, aqui no, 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 na Boca do Lobo. O que é esse projeto? Projeto social também. É o chamado Crack do Futuro. É um projeto que tem um convênio com o Esporte Clube Pelotas, que passou pela Secretaria de Educação e Desporto, ao qual fui superintendente lá em 11 e 12, e com o Governo do Estado, como eu falei. Então, esse recurso que veio é uma parceria com a Sulpar, que é a empresa que comprou a ideia. Foi disponibilizada 120 vagas: chuteira, camiseta, calção, os meninos nas mais variadas faixas etárias, 11, 12, 13, 14, 15, 16. São os meninos que estão começando. E é no turno inverso da escola. E tem vagas ainda, se vocês tiverem interesse, por favor, tem vagas. A escola do Pelotas, eu sou chavante, mas não há problema. Eu acho que aqui a bandeira maior é a inclusão social. E a gente quer incluir, porque o clube colocou à disposição da comunidade esse projeto. Então, aquelas crianças que têm interesse, possam nos comunicar lá no Pelotas, é o professor Josué Martins. Só procurá-lo lá, faz o teste e vai receber... A esse esse recurso, ou seja, a chuteira, a camiseta, como eu falei, o calção, para participar do projeto de inclusão social Crack do Futuro. Então, foi uma alegria muito grande representar a Câmara e a Comissão de Educação e, aliás, do Desporto e Lazer. Hoje, segunda-feira, mais cedo à tarde, eu participei da abertura de formação do programa chamado Vida Ativa. Um projeto começou lá comigo em 2011 e 2012, quando eu era do, do, desporto, do desporto, eu era superintendente do desporto. E é o chamado Vida Ativa é um projeto que tem a contratação de alguns agentes é, de educação física que vão é, ministrar aulas nos mais variados bairros da cidade. Vai ter o futebol, vai ter a capoeira, vai ter a dança. É um projeto de inclusão, onde não apenas o menino a menina, mas todas as idades vão participar, inclusive da terceira idade aquelas pessoas mais experientes, não as mais velhas, as mais experientes, num processo de inclusão, onde todos podem participar. Quando eu estive frente do desporto, nós chegamos a ter aproximadamente 3 mil pessoas. Agora, inclusive, já passou pelo número de, de, de núcleos que tem, mais de 3 mil pessoas estão sendo atendidas. A formação, um contrato novo que saiu, porque nós, no ano passado, tivemos que renovar. Cada ano é renovado o projeto e é renovadas as contratações. Os professores que vão ministrar as aulas passaram por um processo, agora, de hoje, de formação com melhorias, é claro, para que possam é, repassar para as pessoas que procuram o projeto, melhores atividades, mais qualificadas, né? Que cada tempo que passa, as coisas vão evoluindo, com a força da, da, da internet, digamos assim, que tu colocou na internet que tu quer ver, vai para te mostrar. Então troca de experiência entre eles aconteceu e essa formação começou. Vários bairros da cidade retornarão com suas atividades, outros bairros terão atividade, inclusive a colônia, onde esses professores estarão à disposição, levando esporte e lazer, importante, esporte e lazer para a comunidade pelotense. Levando esporte e lazer está levando a inclusão social, está levando saúde, de fato, que quando a gente se movimenta, se mexe, é saúde para o organismo, não é? Então é importante destacar isso. A formação começou hoje, então logo será colocada à disposição das famílias, das pessoas que querem fazer as suas inscrições nos núcleos. Será repassado para as pessoas que possam, assim, estar aderindo, aqueles que já vinham fazendo, vão continuar fazendo as suas atividades de esporte e lazer, juntamente com Secretaria Municipal de Educação e Desporto, através do projeto Vida Ativa. Olha aí, coisa boa, então não vai ser mais uh, vereador somente uh, como estava sendo antes, vai ter melhorias, vai melhorias, ser adaptado ampliação, outras coisas, exato, não, coisa boa. Exato, o que eu falo sempre, Cris, assim, uh, o esporte, principalmente esporte lazer, as pessoas veem muito o futebol, Sim. mas é o futebol, mas além disso tem outras modalidades, tem o, tem o, o vôlei, tem o basquete, tem o beat tênis, tem a capoeira, tem muita coisa envolvida. Que nós precisamos que as pessoas participem e que se movimentem. É saúde para o organismo. Com certeza. É saúde para o organismo. Isso é importante ressaltar. Como eu falei, esse projeto também busca e visa muita inclusão social. Que as pessoas participem, que aderem e possam, semanalmente, nos seus núcleos, ter as suas atividades, que vai, vai, vai lhe beneficiar muito no seu dia a dia na questão da sua saúde. E, vereador, uh, essa parte da, da vida ativa estava né, uh, sendo feito já né, em vários bairros, uh, direcionado, por exemplo, para a terceira idade Sim. Uh, e vários setores. Né? Uh, só que teve uma... O pessoal andou comentando que agora uh, não poderia mais uh, ter o vida ativa se não fosse em alguns locais que fossem públicos. Isso é verídico ou não? Vereador? Na verdade, o ajuste que foi feito é o seguinte. É, teve um momento que o projeto tomou, começou a tomar outro rumo. Uhum. Então, onde tem o interesse público, o projeto vai estar. Tá. Onde tem o interesse que não é apenas o público, que tem a questão privada, que a gente não sabe qual é o interesse, esse provavelmente não vai estar. Uhum. Só se ele tiver caráter de utilidade pública, por exemplo. Sim. Porque aí, bom, se tem utilidade pública, tem interesse social, tem interesse uhum. público. Aí é, mas a gente sabe que tem espaço, por exemplo, que o projeto sai e entra particular. Sim. Então, é uma coisa que não... não, não se, se quem está pagando para tu fazer essa aula, quem está pagando, professor, é o serviço público, é a prefeitura, é o governo do estado, e, nesse caso, o município, então tem que ser de forma gratuita disponibilizado para as pessoas que precisam, que buscam esse programa para, na sua melhoria no dia a dia, fazer as suas atividades físicas. Essa pergunta até foi feita, vereador, porque... Como sabe, né? Eu tenho as minhas meninas, que nem eu digo, né? As minhas gurias, né? E algumas delas participam na, nos seus bairros. Sim, né? sim, sim, sim. E aí, elas que me comentaram, olha, a gente, parou um período porque estão adaptando o projeto, que alguns locais que tava tendo sim. não vai poder ter mais. Por isso que eu fiz a pergunta, né? Sim, sim, sim. E te realmente entendi, claro. era o que estava acontecendo, né? Exato. Porque muitas vezes a Uh, a falta de informação, né, vereador? Muito. Tem uma coisinha assim, virou um... Por não conhecimento, né? É, por isso que eu perguntei, né? Porque, é. como a gente está sempre em atividade com eles, uh, eu acho isso importante, porque eles vão lá, fazer uma aula de zumba, uma aula de dança, e eles saem de lá renovados, com né? Certeza, então, com certeza. Então, por isso a importância. Então, que bom está tendo esse cuidado porque realmente as pessoas uh, não podem tirar vontade no não, projeto não pode, é. que é gratuito para a população, Exato. né? E pago pelo município, com um certeza. Recurso público, com certeza. Mas vereador infelizmente, né? O já veio aqui me dizer, né, que Ô, encerrando, né? Mas gostaria, vereador de coração, agradecer a todas as informações que trouxe aqui para nossa população. Eu tenho certeza que foi muito, muito valiosas, né? Que eu sei que a população estava precisando de algumas informações. E eu sei né, que o vereador, sempre que eu preciso, eu vou lá e chamo e ele podendo estar tá aqui comigo. Né? Então, muito obrigado mesmo. Vou deixar fazer as considerações finais. Muito obrigado, Cris. Quero agradecer a ti, ao Birinha, que está na retaguarda, ao Paulo, querido amigo que a gente possa continuar essas parcerias, não posso deixar aqui deixar um beijo com muito carinho uma pessoa que eu tenho um amor incondicional que é minha mãe, que é tua amiga, tua fã lá é no interior uhum. de Canguçu, acompanha semanalmente, não é? Está nos acompanhando, Dona Leonilde Coitinho, uma queridona que passou por um, por um processo cirúrgico recentemente, está voltando aos bailinhos, As e ela, ela é, está voltando <laughs> aos poucos. Então deixo para ela, para minha família, para minha esposa a Juliana. Aos meus filhos Arthur e Ana Júlia também, um beijo com muito carinho, que o Pai ama eles. Seguiremos no dia a dia, sempre à tua disposição. Sempre que chamados, aqui estaremos para conversar um pouco mais com a nossa comunidade. Muito obrigada, muito obrigada, vereadora, obrigada a toda a população que acompanhou, né? Um beijão a todos e com certeza, tenho certeza que todos que estão em casa aí ficaram satisfeitos. Até semana que vem, um beijão a todos e fiquem com Deus. Paco reto, papo reto. Papu.